É que tá passando no Pizza Guerra dos Melhores, Barba Branca contra Marinha. Eu Dale, vou me preparar pra guerra aqui. moleque. Marineford, agora eu vi. É, rapaziada, vai começar a guerra, então vamos preparar. Você já comprou o Gold para cachar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.